Fala rapaziada, tamo voltando aqui para mais um vídeo. Tamo quase acabando a colheitinha do milho aqui, rapaziada. Tamo com um pouquinho de milho na case, um pouquinho na John Deerezinha aqui, né? E eu vou... Caraca, hein? Olha a diferença aqui, ó, de câmera, ó. Só pelo zoom que eu dei na câmera aqui, ó. Se eu voltar aqui, ó, esse aqui é o normal original dela, hein? Olha a diferença aqui no vidro, ó. Caraca, mano, dá um zoomzão do caramba, velho. Como é que pode, mano? Deixa eu só alinhar ela aqui, rapaziada. Vamos alinhar ela aqui. Eu tava assim porque é melhor pra mim colher, rapaziada. Eu enxergo melhor a plataforma, né? Vamos encostar aí. Show de bola. Deixa eu dar um tabizão. Deixa eu dar um tabizão. Já vou botar aqui na câmera interna. Porque eu tô querendo jogar um pouco aí, né? Mais na câmera interna, rapaziada. Pra dar mais uma... Como que eu posso dizer pra vocês? Uma... realidade mais da hora, né? Então deixa eu embarcar nas máquinas aqui. Vamos abrir o cano aqui dela. Tá tentando jogar um pouco assim, né? Pra ver se vai ficar legal. O problema é que pode ser que enjoa muito uma hora dessa aí, né? É só câmera interna, entendeu? Mas vamos ver o que, que vai dar. É, tá cheio aqui então o nosso reboquezão aqui de milho, né? Estamos com o nosso Valtrinho, tá cheio aí. Tem esse... o nosso vintão... vintão não, o nosso 11-3, deixa eu baixar o truque do bicho aqui. Ele tá com o truque cheio aqui, vai estourar o truque aí, né? É que me afoguei. Ela vai tirar sarro agora. Ah, vamos lá. Então, o Mercedão tá quase cheio, tá com 97%. Eu vou tá catando um pouquinho aqui de milho, né? Que a gente colheu a recém aqui. Tá pegando um pouquinho de milho aí pra gente poder pôr encher já o resto dele, né? Eu vou entrar aqui embaixo aqui. O ruim é que esse massa aqui a gente não tem visão na carroceria, né? Na bazuca. Mas tá enchendo já lá. E é o seguinte, rapaziada, vou tá enchendo o bichão aí, encher as colheitadeiras agora também. Depois a gente vai fazer a venda do milho, né? A gente vai vender esse milho aí. Vamos encher a bazuca e as colheitadeiras também, né? Então eu vou tá enchendo tudo aí. Depois a gente vai fazer a vendinha do milho pra ficar bacana. Deixa eu só ver aqui. É, a cana já tá aqui, então não tá descarregando porque tem que ser mais na verada. Deixa eu só jogar mais pra cá. Vou jogar mais pra cá. Dá pra veradinha aqui, agora eu faço a volta aqui. Agora tá enchendo, ó, rapaziada. Ah, maluco, peguei as manhas já. Aí sim, hein. Ah, nossa senhora. Vocês viram que tá descarregando, rapaziada? Não, esse farm eu vou te falar, cara. É muito bugado, mano. É muito bugado, rapaziada. Não tem noção não, hein. Você tá doido. Vamos lá descarregar esse milhozão aqui. Deixar pronto aí, ó. Vamos matar esse milho aqui, ó. Pronto, já perdi, mas ele não corre mais também. Ah, é pra acabar mesmo, hein. Deixa eu, se não enroscar, não enroscou. É isso aí, então. Vamos estar descarregando aqui. Aí, ó, tá fazendo a descarga aí do milho. Tá cheio pelo jeito, né. Pelo jeitinho, deixa eu desligar aqui o massa aí. Aí, ó. Tá cheinho o nosso Mercedão. Deixa eu dar uma subidinha aqui. Sobe. Aí, ó. Cheio de milho até os nabos, até em cima. É, eu tô pensando em não descarregar aqui, rapaz. Já pegar e vender esse milho aqui, né? Então, já que o Mercedão tá cheio. É, o carretinho também. Eu vou tá enchendo agora as colheitadeiras e a bazuca também. Pra deixar tudo okzinha, né? Pra ficar melhor. Eu vou botar o nosso funcionário trabalhar aqui. Pera aí. Ctrl F. Eu acho que tá agora, hein? É, deixa eu ver se eu fecho o cano ainda. Não, não fecho o cano, então tá funcionando ativo já. Vamos lá, então. Fechar o caninho dessa. Olha, simbora, pesada. Vamos colher um pouco de milho aqui com a nossa 1175. Colher aqui na câmera interna mesmo, né? Pra dando um pouco aquele toque a mais de realismo. Fica mais daorinha, rapaziada. É, rapaziada, eu tô com um joguinho novo aqui, que é o The Infect, né? Ou The Infect, como... alguns podem entender aí, leia como quiser, né? É, rapaziada, é um joguinho assim bem simulativo, parecido com The Forest, né? É, eu vou estar abrindo ele depois de gravar aqui. Tô gravando esse vídeo para hoje e agora de noite mesmo, até peço desculpa pra vocês. Ontem eu fui para gravar, rapaziada, e tava sem ideia. Não tava muito animadão para gravar ontem, tava bem cansado do serviço, né? Com bastante sono. Então eu resolvi deixar pra gravar hoje de noite, que eu tô mais animado, tô mais disposição, rapaziada, eu tenho mais ideias. Então eu deixei pra tá gravando hoje à noite,
né? E infelizmente não postei vídeo hoje não, né? Mas eu vou estar gravando esse vídeo hoje, vou estar postando ainda hoje de noite. Depois vou estar gravando mais um vídeo, que é pra amanhã, às 11h30, beleza? É, e também vai estar saindo... Vou tentar agregar agora pra sair normal, rapaziada, porque tá bem corrido aí, né? É, bem corrido mesmo. Às vezes eu chego bem cansado do serviço e isso que atrapalha. Às vezes eu vou gravar, eu tô com sono, rapaziada, e não tenho ideia. Então isso dificulta muito, atrapalha muito aí, né? A gravação. E às vezes eu prefiro até nem gravar, deixar pra gravar no outro dia, nem que posta um pouco mais tarde o vídeo mesmo, do que a gente postar um vídeo bem, bem cagadinho, falando assim, né? Ah, isso é fazer o que, né, rapaziada? Mas depois então, da gente gravar esse videozinho aqui, eu vou estar dando uma olhadinha no The Infect, né? Que é um joguinho muito parecido com The Forest. Vou estar dando uma olhadinha. Se eu achar da hora, se eu curtir o game, eu vou estar gravando alguma coisa aí pro canal, tá mostrando pra vocês, vão ver como é que vai ser o apoio da galera. Espero que seja melhor do que foi com The Forest, porque, rapaziada, The Forest ninguém apoia, rapaziada, ninguém assiste. Felizmente, essa é a realidade. E quanto a gente faz, isso é uma média, por exemplo, de vídeo, rapaziada, por levar em consideração horas de exibição e views, por exemplo. Se você pegar um vídeo de farm, eu tô tirando na média 240, quase 300 horas de exibição por dia. Se a gente pegar um vídeo de The Forest, cara, ela vai estourando o máximo que vai dar no dia, são 70 horas. Então, se eu faço minha conta de 70 para 300, é muita diferença, rapaziada. Muita diferença, né? Agora vai entrar algumas pessoas falar, ele já pensa em número. Não, não é isso, rapaziada. Esses números representam o desempenho do seu canal, entendeu? Se eu fizer vídeo que esse número tá cada vez mais baixo, o YouTube vai parar de divulgar a gente, né? Então, tem muita gente que assiste pela divulgação própria do YouTube, por divulgação seria... Apareceu você escrevendo uma palavra-chave, apareceu no nosso canal, você receber notificação, entendeu, rapaziada? Então, é isso que vai interferir nisso. Então, a gente vai acabar caindo o público cada vez mais, levando o canal à falência, entendeu? A uma época, na hora, não vai compensar eu perder, ficar perdendo tempo gravando vídeo, entendeu? Se você não tá tendo um resultado bom, né? Como a gente tá tendo um resultado bom, é interessante, então eu gosto de gravar e ter, né, aquele... A gente ter aquele resultado bacana, que até... Eita, encheu! Até a gente se anima mais, né, rapaziada? A gente vê a comunidade participando, comentando, vocês estão bem, bem top nessa parte aí, né? Todo mundo comentando, até peço desculpa se às vezes eu não respondo. Não é porque eu não quero, rapaziada, é porque eu não consigo mesmo, né? Meu dia é bem corrido, eu tenho um monte de coisa pra agendar aí, né? Pra muitos que perguntam no que eu trabalho, rapaziada. Eu trabalho numa empresa, é uma indústria química. É produtos de limpeza, rapaziada. Produtos de limpeza aí. E assim, rapaziada, eu trabalho no setor de vendas, né? Eu sou representante de vendas da empresa, né? Até pra quem quiser pesquisar aí, é G5 Indústria Química. Pesquisem lá pra vocês, botem no Google, vai aparecer a empresa aqui da minha cidade. Então eu tô trabalhando nesse setor agora, rapaziada, então é bem corrido. Hoje mesmo eu saí cedinho, fui fazer uma entrega de produtos, fiquei o dia inteiro na cidade vizinha, fazendo visitas, entregando catálogos, entendeu, rapaziada? Então é bem puxadinho assim, sabe? Às vezes é cansativo, mas fazer o que, né? É isso que a gente tira o nosso ganha-pão aí. E pra muitos que não sabem também, o dinheiro do YouTube me ajuda muito, rapaziada. Me ajuda muito mesmo, né? Vou até comentar pra vocês aí. Por que que não tá dando aqui? Não era pra dar tab, pera aí. Ah, eu tenho que botar um pouquinho mais pra lá. Pera aí, deixa eu tirar o follow me aqui. Vamos dar um rezinho. Ó, tá descarregando lá. Então, o dinheiro do YouTube me ajuda muito, rapaziada, porque eu fiz um investimento aí ano passado, né? Pra ter melhorias no PC aí, pra poder trazer mais qualidade pra vocês, agilidade pra mim fazer os vídeos também, né? Mais qualidade e resultado final também. Então, ó, tá cheio lá, bichona, hein? A Jundirzinha tá cheia também. Eu acho que eu vou descarregar só. Aqui tá cheia, deixa eu só arredar aqui. Porque eu colhei um pouquinho com a case, vou tirar essa lombinha ali e vou encher a case por enquanto, hein? Vamos deixar desligado aqui. Então, ele me ajuda muito, rapaziada. Até se a gente não tivesse o dinheiro dele, eu teria que pagar a conta do banco. O banco não posso ficar sem pagar, eu teria que tirar dinheiro. Eita! Eu tenho que tirar dinheiro de outro local, galera. E outro local seria a empresa.
E o dinheiro da empresa? Pra quem não sabe, eu tô morando sozinho, né? Não sou mais com a minha mãe. Tô morando eu e a minha patroa. E é assim, rapaziada. Tem gente, tem conta de luz, tem comida, tem internet. É puxadinho, rapaziada. Então, às vezes é por isso que eu foco bastante aqui mesmo, porque ajuda, galera. Então, sem o canal dar uma rendinha pra nós poder pagar nossas contas, eu teria que vender tudo, parar, né? Essa é a parte complicada, rapaziada. Essa é a parte bem, bem intensa mesmo, né? Então tá aí, pra quem queria saber no que eu trabalho, tá aí a resposta, né? Peço até desculpa não responder antes. Esse é mais ou menos um resuminho da nossa vida, né? Eu até gostaria de fazer vídeos, gravar um vlog, mostrar o meu trabalho, meu serviço, mas não dá, galera, porque a empresa não permite. Então, como a empresa não permite, eu não posso estar fazendo isso, rapaz. Então, vai fazer o que, né? O nosso é aqui mesmo. Espero que bastante pessoas entendam, né? Porque é complicadinho, né? Mas isso não vem ao caso, rapaziada, né? Vamos continuar aqui nossa lida, nossa colheitinha do milho. Em breve aí, eu nem sei o que eu vou plantar aqui. Eu acho que eu vou plantar soja, porque em breve eu vou ver pra gente comprar nosso extrator de óleo de soja, né? Eu vou estar comprando esse extrator de óleo de soja. Eu tenho que vender aquela soja que a gente colheu nesse campo aqui, rapaziada. Eu tenho que vender ela, porque a gente ia estar fazendo o seguinte: a gente ia estar trabalhando aí com óleo de extração de óleo de soja. Então eu queria ver quanto que eu ia ganhar vendendo só o produto do soja, né? Só o grão do soja. E depois o óleo do soja, né, rapaz? Então por isso que eu queria ver qual que é a diferença, qual compensa mais, eu trabalhar com extrator de óleo de soja ou o grão puro, entendeu, rapaz? Então eu tenho que ver essa parte depois aí, né, ver qual que vai ficar mais da hora, qual que fica melhor, né. Tá quase cheia já nossa colheitadeira. Eu nem lembro se eu peguei. Ah, esse aqui não tem, acho que ela não tem lona, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Não, ela tem loninha assim. Eu achei que não tinha lona. Aqui é legal de ver essa visão aqui, rapaziada. Quando o cara tá, tipo, desse lado aqui, não tô na visão. A pé, rapaziada. Ia ser muito da hora, hein? Vamos voltar aqui pra câmera interna, pra colheitinha. Aqui parece que é onde que eu terminei uma colheita. Parece que eu parei aqui de colher. Aí, ó. 71, acho que vai dar de colher quase tudo, rapaziada. Teve bastante falha aí, bastante falha mesmo, né? Acho que nem sei se compensa, às vezes, colher essas falhas aí. Eu vou estar vendo depois. Mas teve bastante falha um pouco aí da minha colheitadeira, um pouco do funcionário, né? Nosso funcionário aí que é meio ruim de volante, vamos dizer assim, né, rapaziada? É meio ruimzinho de volante. Vai fazer o quê? Eu tô quase terminando aqui, só vou terminar de encher, já vou lá, vai acabar também a nossa colheitinha aqui. Tá acabando com a colheitinha, né? Deixa eu já correr lá pra vender. Eu queria ter deixado direto pra vender, mas pensei que ia ser muito curto o vídeo. No fim ficou muito comprido, mano, só colhendo, rapaz. Então vou fazer o que, né? Aqui tá uma queda de FPS bem, bem chatinha, rapaz. Não sei por que que tá com essa queda de FPS aqui, sendo que antes não tinha. Não consigo entender, rapaziada, sinceramente mesmo. É um negócio muito esquisito, ó. 60, olha pra frente, 49 FPS, rapaziada. Eita, show. Deve ser por causa da textura. Talvez seja texturas. Não sei, vamos ver o que que é, né, depois. Aí, então vamos desligar aqui a bichona. Aí, ó. Deixa eu desligar aqui. Vamos lá, então. Vamos lá descarregar o nosso Mercedão. Eu acho que eu vou botar o Fordinho. O Fordinho não, o esse... Ah, Valmetão aqui, esqueci o nome, pô. Vou botar o Valmetão atrás aqui. Vamos lá fazer a nossa vendinha de milho. Vamos ligar o bichão aqui. Fazer a vendinha de milho. A rapaziada pediu pra gente engatar atrás do Mercedão. Será que vai dar boa, rapaziada? Eu vou tentar engatar aqui, hein. Deixa eu desengatar aqui, vou tentar engatar aqui pra ver. Eu lembro que vocês comentaram isso aí pra mim, que era pra engatar a carretinha atrás do Mercedão. Vamos ver se vai ficar bacana, hein. Aí, ó. Pena que eu tô sem spray aqui, mano, pra poder engatar, velho. Pô, esse mesmo spray aqui tá mais bugado que não sei o que, mano. Olha. Tá desgraça, tá mais bugado que não sei o que esse spray, velho. Olha. Tá pega. Rapaziada, eu não vou conseguir ver aqui, não. Vou ter que ver na câmera externa mesmo. É só dar um rezinho aqui.
Vamos ver se vai ficar bacana aqui, ó. É, rapaz, não dá nem de acoplar. Então a gente não vai conseguir acoplar no caminhão. Felizmente, não vai dar de acoplar. Até que ficaria legal, rapaziada, mas não, a gente não consegue acoplar, não. Vamos pegar aqui o nosso varmetão. Vamos ligar ele. Vamos lá já. Vamos lá engatar nossa carretinha. Vou ter que botar atrás aí, né? Não vai ter que fazer. Deixa eu sair mais um pouquinho, mais pro lado. Aqui é o terceiro ponto. Vai ser mais ou menos retinho aqui, ó. Olha lá. Aê, rapaziada. Engatadinha. Agora vamos botar aqui atrás do Mercedão. Um Ctrl F aí. Deixa eu ver com F. Aí. Agora a gente vai ter que ver aí, analisar onde que é o melhor preço, né? Pro milho. O milho a gente tá pagando bem, mas bem aonde? Que lugar que é? Mas só tem um, é na Capal. Vamos ver onde que é essa Capal aqui, rapaz. Aqui tá com... Ah, aqui tá plantado, né? Que é o Black Bean. Tá, Capal. Ah, lá no fundo, do lado da loja lá. Na primeira serviço do lado da loja, rapaziada. Vamos lá então, Mercedão. Mostra que tu é potente, rapaz. Mostra que tu tem força. Eu vou passar a lona aqui no bichão. Pra lá não perder grão na estrada, né? Pena. Ah, pera aí. Nesse aqui também tem. Nesse também tem. Vamos tirar o follow me aqui e vamos passar a lona. Aí, rapaziada. Agora tá os dois lonadinhos. Agora é só ir embora. Deixa eu descer aqui do bichão. Embarcar no Mercedão. Vambora. Agora sim. Tá vindo? Tá. Tá vindo. Show de bola. Vamos lá então, rapaziada. Vamos vender nossa coletinha de milho. Temos 37 toneladas e meio aqui. Bastante peso. É. Tem mais, acho que 16 toneladas em cima da carretinha. É, não sei se a tonelada indica mesmo. Sei que é 37.500 litros. Né? Eu tenho que... Se alguém souber a conversão de litros para sacas, eu vou ter que ver, cara. Pra poder entender, né? Ó, o Mercedão aqui já tá 9 por hora aqui, ó, subindo a morrinha aqui, ó. Pesado pro bichão. Pesadinho. Mas tá indo embora, rapaziada. Tá indo embora, o bichão é bruto aqui, velho. Aí, agora aqui vai ter uma descidinha que ele já vai embalar. Bom, agora aqui ele já embalou. Vai dar uma embaladinha. Já faça a volta. E vamos embora, rapaziada. Pegar a estrada aqui afora. Olha. Pegar a estrada fora aqui. Deixa eu voltar um pouquinho o zoomzinho aqui. Essa aí é a mesma câmera interna aqui do Mercedão, né? Só pena que faltou o ronco da hora do Mercedão. E aquele roncão de Mercedão mesmo, aqueles de 15 e 13, né, rapaziada? Aqueles roncão doido que tem, aqueles com pena turbina. Roncão direto. Fazendo falta, hein? Caraca, mano. Vamos ver aí, ó. Nosso baita caminhão fazendo aquela rotinha pra entrega. Deixa eu voltar mais pra virada aqui. Aí, ó. Eu quero bater uma print aqui, rapaziada. Já volto pra câmera interna de volta. Só quero bater uma print, mas não quero essas árvores aqui, ó. Agora sim, hein. Uma print aqui. Outra aqui. Aí sim, ó. Agora sim, velho. Ah, escredo. Aí, rapaziada, muito da hora mesmo. Vamos chegar aqui no nosso destino, vamos descarregar e vamos estar voltando vazio, né? E vamos estar encerrando o vídeo daí. Eu vou estar terminando esse link off, rapaziada, né? Aquela colheitinha lá. Terminar o último pedacinho e quantidade de grãos descarregar em off, porque vai ficar um vídeo muito grande. Eita, eu passei do local, hein? Não dá nada, dá pra entrar aqui, ó. Vamos fazer a volta, rapaziada. Dá pra entrar aqui, ó. Aí, ó. Graças a Deus dá pra entrar. Vou entrar devagarinho aqui, chacoalhando tudo. Meio pendido. Mas foi embora. Aqui acho que é a balança. Será que é a balança aqui? Não, acho que não tá funcionando não, hein. É a balança. Ah, não, tá sim. Pera aí, vamos ver quanto que é o peso aqui, rapaziada. Caraca, tá com 57.815 toneladas, rapaziada. Deixa eu ver se tem tara alguma coisa nele aqui. Acho que não tem tara no caminhão não, hein. Tem tara de nada aí, ó. Então tá pesadinho, rapaziada. 57... Não, 73 mil. Caraca, velho.
Ah, é porque eu acho que o trator tá vindo ali, ó. Por causa do trator ali, ó. Só que o trator tá com 83 mil quilos ali em cima, ali, ó. Lá, rapaziada. 83 mil quilos. Deixa eu sair aqui pra ver quanto vai estar o tratorzinho. Oxi! Ah, não. 25.908, ó. Ah, tá bom, a quantidade tá bom, rapaziada. O peso aí tá bom. Vamos encostar aqui na moega aqui, então, pra descarregar. Vamos tá tirando a lona. Vamos apertar aí. Vamos descer aqui, né? Tá descarregando o bichão aí, ó. Olha que bacana, mano. Descarregando o bichão. O varmetão tá ali esperando pra descarregar também. Vamos bater uma print aqui, ó. Aí, ó, descarregando a carguinha de milho. Vamos ver quanto vai dar aí pra nós. Esse aqui tem a cara de ser milho também, rapaz, ó. Tá bem parecido pra ser milho mesmo. Uns caminhões zoados, mano. Só um pneu pro lado de fora. É só do extrativo mesmo. Vou esperar descarregar, quase pronto. Quase nada, tem bastante ainda, mano. Tá pega. Vamos subir aqui em cima aqui da. Não, ficou acabando mesmo, hein. Quase no fim aí, ó. Quase no fim. Aê, ó. Pronto. Caraca, deu 159 mil, rapaziada. Vamos bater o eixo já aqui, truquezinho. Vamos arredar aqui o caminhão. Colocar aqui assim. Só pra nós poder descarregar o outro lá. Aí, ó. Pronto, vamos descarregar esse aqui agora. Aí, ó. Esse aqui dá pra gente tirar o Ctrl F. Vamos tirar a loninha também. Vamos botar descarregar. Que já vai bazucando. Tem até um garfinho ali, ó, pra silagem, acho que é, hein. Vamos ver quanto vai dar esse aqui agora. Isso aí, rapaziada. Essa é a nossa colheitinha do milho. Bastante milho ainda lá pra gente tirar. Acho que vai dar um carretãozinho desse quase. De milho. Não sei se vai chegar a dar, né? Mas que da hora, mano. Tá trabalhando lá. Tá trabalhando ali a tomada de força, velho. Que da hora. Oxi. Não sei se ela trabalha. Não. Não é. Ela não trabalha direto, não. Parou de trabalhar agora, hein? Que zoada, velho. Ah, deu 68 toneladas, 68 mil aí também, deu um tantinho bom. Vamos voltar lá, vamos pesar agora. É, de volta o caminhão. É, eu não sei se tem espaço pra fazer a volta aqui, rapaz. Ah, aqui vai sair. Eu queria pesar de vazio, mas fazer o quê? Vamos embora. Vamos embora lá que tá passando de 20 minutos de vídeo, né? É isso aí mesmo, rapaziada. Valeu, muito obrigado a todos por assistir até aqui mesmo, então. Hashtag MB, quero ver lotar os comentários, quero ver quem que vai comentar até o final, rapaziada. Quero ver vocês comentando geral, hein. Conto com o apoio de todos vocês, o apoio de vocês que motiva a gente estar trazendo todo dia, cada vez melhor, cada vez mais vídeos, beleza? É nóis então, rapaziada, peço perdão pra vocês mais uma vez, porque o vídeo tá saindo tardão hoje. Muito obrigado por assistir até aqui, amanhã 11h30 no canal, sem falta. Eu vou dar meus pulos, nem que eu não durma hoje, rapaziada. Se eu não conseguir, mas eu vou dar um jeitinho. Nem que eu gravo amanhã cedo, rapaz. Mas amanhã, 11h30 no canal, vai estar saindo o vídeo certinho. Beleza, rapaziada? Eita, o que eu desengatei aqui, velho? Eita, perdi a carroceria, velho. Eita, mano. Tá bom os motoristas aqui, velho. Poxa. Ah, agora ficou bom pra finalizar o vídeo, hein. Depois dessa, não. Depois dessa, rapaziada. Só pra amanhã, hein. Valeu, galera. Fui.